Live. Aí está. Vamos embora. E agora? Um minutinho. Bom, achou? Já está aqui o trator. Onde é que é para engatar? Vem, aí mais para cima. Vem. Esse reboque. Ah, apanhar os fardos, né? É isso. E chegar lá no campo 9 e 10. 9 e 10. Isso, lá em cima. E Já fardo tudo lá pronto. 9 e 10, aqui eu perco. É uma conversa. Achou onde é que estou não? Já estou a caminho. Estou a caminho daí.
Você conhece o Bala Transporters? Paulo, já ouvi falar. Zé Capara, eu sou lá no português. Por que não entra na nossa empresa? Ah, não quero empresas agora. Ah, não quero entrar em empresas. Nós não temos obrigo, né? Que é passagem de nível. É ali. Esses fardos que aí. Tá vendo os fardos, não? Sim. Carregarei, vai lá onde que vai. Bom, vou esperar você fim que carregar. Depois que você entende onde é que tem que descarregar. Quando eu for, pois isso. Sim, sim. Tranquilo. Pikachu, thanks for the for following. Hello, morning. No, I don't know metaphor. Hello, morning. Thanks for following. No metaphor. No otra live. No otra live. Backgrounds. The game is going good. Thanks for the question. Where are you from, buddy? The game is going good. Thanks for the question. Where are you from, buddy? I was new Saints to join LiveSpace when I ask you something. How was the platform? Oh no, I am new on the platform.
I'm new on this platform. Ale aký tam prompt? Bo, kahego? Viemka unde ke to eu. Ah, la ke sa ir, do nahoda, na via. Ok, beleze. Aspeta. Aspeta, ke to chega do la, eh? Sim, sim. Bora. Vamos. Vai. Este trator é para aqui. I'm your fear. I am. Thank you. Where are you from? Atlanta, Georgia. Oh, nice to meet you. So appreciated for the follow. I'm Hungarian streamer, but I speak my language is Hungarian mother language. But I speak with my friends Portuguese, English. I speak also Italian. I am from Hungary, Europe. Hungarian. No problem. That is good. Sounds good. I am on the live on the Twitch also, right, same name. Westland 37 TTV. Pikachu lighting. Our last stream is here, okay? I can make you follow after, no problem. How old are you? So many people leaving Twitch for bad payments. For bad revenues. Você fala inglês também? Ah, não. Não, hein? Não. But my channel is based for only for simulating games. Me, I have a little bit. I have shooting games also. But here is American Truck Simulator, Euro Truck, Farming 22,
Farming Simulator 19. Forza Horizon 4. I have 5 hours, but it's so horrible, so bad. Play this white steering wheel. And I play also on Xbox Series. Os rolos é para aí? Como? Onde é que é os rolos para descarregar? Vem, vem cá, onde é que estou eu? Você está? Aí. Bora, estou aqui atrás. Os caras aqui que faz mapa aí, aí em cima colocou a fazenda. Só que eu fiz algumas modificações. Ah, vou colocar aí um pouco de comida. Olha. Onde é que é para descarregar? Achou onde é que pode descarregar? Onde é que é? Já mostrou. Já mostrou. Aí, fora, aí. Vem pra frente. Aí. Aí, Tony. Aí. Aí onde tu estás? Bora, bora. Nem aí, aí. Ele carrega automaticamente, vai dentro, entende? Ah, já sei, pronto. Já vi. Ok. Muitíssimo. Isso. Já sei como é que é. Oh, pega outra trajetória. Deixa aí, aquece pequeno, pegar aquele que eu tratava ontem. Pra ver trajetor mais potente. Entende? Este aqui? Sim. Aí pega no qual? Pega aquele. Vermelho que tava eu ontem. Ah, que tu tavas. Sim, sim. Pode desengatar reboque lá e. E bora. Isso. Tem que limpar aí embaixo na fazenda esse trator que tá muito, muito sujo, hein? Ah, este ou esse? Esse, né? Não, esse é meu, o John Deere. Já um minutinho. Vou colocar aí uma construção. Ferramentas. Carger. Aí, beleza.
Vuole imparare un po'. Hai cara, è molto sucio se traitor. Guarda che io direi Song sta molto. Sta molto verso mi interessa. Ah, per seguire. Não tá muito sensível. Eu? Meu. Aham. Tem que diminuir lá, mas pô. Olha, onde é que eu deixei o Vok? Que? É Bok? O Vok desengatou. Ô, oh, louco! Aí está um talentozinho. Deixei o Vok lá embaixo. Olha aqui. Olha. E uns dias sem jogar, o gajo perde a noção das teclas. Carreguei na tecla errada, de certeza. Opa, opa, opa. Pois ficou ali. Oh, que cacete. Oh, valeu, Nossa Senhora. Ah, já, só tu. Como é que há tempo em Portugal? Tá calor? Frio, pá. Frio? Frio e chuva. Inverno. Caralho. É, estamos no inverno, claro. Agora sim. Agora não está muito mal, porque já tivemos mês passado, tivemos aqui dias de estar 2 graus negativos. Nossa Senhora. Agora, como choveu. Mas em Portugal é muito baixo o salário, verdade? Hã? Muito mais melhor salário no Espanha que em Portugal, verdade? É, mas a vida em Espanha também é mais cara. É mais cara na Espanha na vida, é? É. Eu por acaso tenho aí dois colegas brasileiros, camionistas, trabalharam comigo cá em Portugal. Aham. Continuam a morar cá em Portugal, têm casa cá em Portugal, estão a trabalhar em empresa espanhola, a Prima Frio. O caminhão? Sim, ministros lá. Foram para Espanha, mas a casa deles continua a ser cá em Portugal, porque lá é mais caro. Portugal é mais cara. Não, a Espanha é mais caro. Ah. Espanha é mais caro. É que eles foram trabalhar para a empresa espanhola, mas continuam com a morada cá.
Chi ha preso prima frio? Sì, intanto prima frio. Agora? Sì, sì. A cui elva che te mi parata? A cui elva? Elva, esattamente. Sete deles è Elva. E in Portugal non sei onde che fica a parata? Tem cá um armazém, eu também não sei onde é que é, mas acho que é aqui para o norte. Norte do Portugal, é? É, aqui para o norte de Portugal. A sede principal é o Elva. Depois tem armazéns a espalhar, mas eles aqui em Portugal não sei onde é que é. Sei que tem cá, mas não sei onde é que é. Ah, se mais prima frio virá tudo a Europa, é cara? É, e fazem, eles fazem muita Polónia. A prima frio é à base de frutas, legumes. É, medicinais também. Agora é a nossa organização, hein? Esses fados fiz tudo a minha esposa. Ué. Oi? Minha esposa fez esses fados aí. É. Vi sua mulher jogar farming. É só para os homens. Sim. Tenho visto aí vídeos no YouTube. Raparigas novas, mulheres novas, agarrava, mas na vida real. Sim, vida real, oh, nossa senhora! Andarem aí no. Já se vê muita mulher. E mesmo nos caminhões. Já se vê. É, já muita, mulher. Já muita mulher no caminhão, é isso? E no meu. No ônibus também, é? Tem duplas de mulheres. É constreito para ganhar mais um dinheiro. Você vai em fábrica e não paga um caralho. Cuidado. Eu sei que ias na outra de cima. Bom, vem cá. Vamos sair, descender pra cá. Aí? Por aí, sim. Ora. Parece que vai sair o Farming Simulator 25, não é? Acho que tem que. Acho que é mais ou menos novembro. Pois. Ver o que é que vai ir. A ver se eu depois consigo comprar. O que é que você fala? Vai mudar alguma coisa? Acho que é muito, é? Eu penso que sim, né? Quando é um novo jogo. Se sair um jogo novo, né? Sai o Farming 25. Yeah. Com as mesmas coisas que este tem, então vão mais estar inquietos, né? Sim. Não sei porquê. Muita gente retornou ao Farming 19 depois que lançou o 22. Se eles não mudarem, se não
Não se modernizarem, não se sabe. Olha, eu farmei 19 tempos todas as DLCs. Aí quase também comprei todos. Eita! Eu não. Isso só tenho. Só tenho as que vinham com o Fábio. O dinheiro não dá. Que travou? E eu prefiro ter o Eurotruck completo, sabes? Sim. É o que eu mais gosto de jogar, é o Eurotruck. Então, dou preferência a investir no Eurotruck. Algum mês que eu consiga disponibilizar algum dinheiro, então aí depois já compro. Até lá, não posso. Para lá. Deixa lá o reboque onde que tá. Ok, ali ao lado daquele, né? Sim. Eu pego isso, esse. Agora me segue.
Oh, locu. Já me no time. Vamos pesquisar um traitor aí. Onde deixou? Oh, você pegar essa ferramenta, Tony. Esse aí que eu deixo, beleza? Sim. Okay. Bom, bora. Já um minuto que vou aí a ferramenta, o piso. Não vai aí pra cima. Vamos aí. Não. Aí pra frente. Já um minutinho. E não tá muito distância da cá. Oh, louco, tudo ao contrário. Bom, eu vou fazer a aradura aí, beleza? Nessa terra. E você tem que pesquisar. Tem que pesquisar. Número 20. Tá vendo onde é que tá o número 20? Mapa. Tá, 22, 21, a 20. Lá, número 20 é fazer erva. Beleza? Sim, isso. Não, aí tá aí nessa parte. Esquerda, onde que estamos aí? Já vi. 20, okay. Isso. É aqui nesta linha. Isso. Já vi. Teu esposa trabalha? Hã? Teu esposa trabalha? Não.
I show a lugar now. A to je. A to je. Aha. Beleza. Mulher. Bem legal esse mapa. Esse mapa também achei mais legal que o Feliz Bruno. Lá no Farming 19. Você tivesse vontade de morar no América do Norte? Não. Não? Se você do meu pote. Sim, mas se você seria bem jovem como eu, sim, assim, né? Como? Se você seria mais jovem, assim. Tivesse vontade, não? Eu tive grandes convites para ir, por exemplo, olha, para a América. E nunca fui. Não, gosta? Nunca morei fora de Portugal. Morri a Europa, né? Minha profissão. Camionista. Mas ir morar para outros países, não. Aham. Uhum. Eu mais assim, mas gostaria de haver uma fazenda própria fora da cidade. Está tudo tranquilo, hein?
Você já foi na Hungria com caminhão, não? E duas ou três vezes. Mas isto já. Para aí em 95, 96. Mas só fui até à fronteira. Naquela altura, as fronteiras eram fechadas. Ah, tá tudo fechado, hein? Eu para circular lá era preciso uma documentação maluca, pá, e então o que é que fazia? Eu chegava à fronteira, vinha um carro da empresa aí da Hungria ter comigo, fazíamos o transbordo, a carga, percebes? Eu voltava para cá e ele ia ao destino. Ah, você voltava para Portugal? É Voltava, outro. sim, voltava. Não, quer dizer, não chegava mesmo a entrar na Hungria, percebes? Ficava na fronteira. Ontem na Áustria. Isso. Sim, mas aquela vez era tudo fechado agora.
Onde você trabalhava na empresa? Agora tá existindo, não? Como? Já terminei aqui, ó. Onde você trabalhava na empresa? Agora tá existindo? A empresa existe? É isso. Sim, sim. Onde está? Na Lisboa? A empresa? Não. A empresa é em Leiria. Leiria? Ah. Perto de Lisboa, não? Não. É no centro de Portugal. Não. Centro de Portugal, aham. Uhum. Pronto. Aqui é para descarregar lá em cima, né? Sim. E tá pronto. Você tá já lá em cima, não, hein? Hã? Você tá já em cima, não? Já tô a chegar, tô a caminho já. Já tô a subir aqui. Agora cheguei. Eita. Ah, é ali, né? Sim, mais dentro possível. Mais dentro possível. Sim. Okay. Vou pegar uma máquina lá do...
Sto cercando. Que volante te comprou você, G29? Ah, o meu é um Power Drive GTR. Quanto pagou? 180 euros. 180? Sim, completo. Depois já te mostro. Já com as mudanças e tudo. Uhum. É 29 aqui. Com as mudanças fica para aí 400 euros. 400 euros. 400 euros. Este tem as mesmas funções. Faz os 270, os 900 graus. Temos 180. Ah, só 180 graus tem o volante de você. Faz os 270 e os 900. Aham. Jogos de corrida, né? Tem os 270. Aham. Para estes jogos assim, faz os 900 graus. Só não tem o force feedback. Eu também não gosto. Aham. Ah, boa. Muito bom. Deram-me de presente a manopla da Scania. Aham. Pegou uma manopla da Scania? Ofereceram-me. Aham. Bom, vamos ver se tem algum trabalho. Como aí no contratos. Contratos. Fertilizar, enfardar, cultivando. Uhum. Enfardar não vale a pena, hein? 10.000 só. Bom. Vou deixar dormir. E depois vamos ver aí nossa fazenda. Dobra. Esse tempo come daí. Tem água. Beleza. Para ti também. Ah, temos só três.
Vou que aumenta sozinho, entendi. Bom, vou ver se tem contrato, enfardar mesmo. Campo 18. Capinar. Cultivando. Vai cultivar campo 18? O cultivador fica lá embaixo. Lá na outra fazenda, onde que limpei eu. Tem um cultivador pequeno. Onde que tá a coleta dela, top liner? Aquele vermelho. É aqui na outra de baixo. Sim, sim. Eu vou ver o que fazer. Enfardar, não vale a pena, cara, enfardar. Eu vou fazer líquido sólido natural estérico. Bom. Esse campo número 6. Aceitar. Mano. Que é, senhora? Não, tô falando aqui pra minha esposa. Ah, tem esposa? Manda um salve pra ela, hein? Olha, aqui uma amiga mandar-te um abraço, ó. Carla. Carla. Agora então, peraí, é uma que tá aqui ao lado da verde, né? Sim, tá. Como que você... Tô chegando a mostrar pra você que é o... Parar o terreno, né? Aham, ah, isso. Campo 18, né? Acho que é 18 tem, sim, com o contrato. É, tá a piscar pra... Já ouvi ali a piscar.
Che fai a bloccare i cara? Finalizzò, no? Ah. Bon, tranquillo, trovo tranquillo, ah, eh. E stat canino, pa, sono un carrilin strittin. Sì. Ora mai se. Fatti vai a vedere un mappa, se io a Dies. Eita, que dá para aqui os campos, tu estás numa ponta, não consegues ver a ponta do tal. Levam para chegar em 5 ou 6 anos. Ah, dammi cosa. A smoschina hai o. Tem que jogar e utilizar campo número 6. Irtão Is. Yeah, ok, then Ben. 6. Tem que fazer campo número 6. E para trás do doce.
Di solito concludo, Tony. Ho mai smettiato il tappeto. Hai una volta e sta pronto. Sta. Beleza.
Bom, vou deixar mais um mod, o mod de precisão, tá bom? Baixar. Sim, vou baixar. Já um minutinho. Fecho ele e abro. Isso aqui eu vou salvar. Show, meu jogo. Beleza? Eu vou no banheiro rapidinho, já volto aí. Beleza. Agora voltei. Beleza. Tiveres servidor aberto, diz. Já um minutinho. Isso. Fortis, vou baixar um mod de traitor muito bacana, hein? Que tema aí já, hein? Externo. Tem do mod hub. Tem.
Multijogador, cria partida. Cria partida. Um, dois, três, quatro. Cinco. Tá carregando agora. Cadê? Agora sim. Ah, vamos lá. Agora vamos lá. Está aí, ó. Eita, pá. É peças que ir, ó. Agora. Bom, pega aí pulverizador, entende que é isso, não? Pulverizador. Com herbicida. Onde é que ele está? Tá lá embaixo onde é que tá a colheitadeira, aquele parte. Ah, ali, aquele amarelo, né? Não. Não. Não, aquele é com quatro rodas. Bertudi, Bertudi, Bertudi. Onde é que ele está? Ele está aqui embaixo ao pé das ceifeiras? Como? Está aqui embaixo ao pé das ceifeiras? Tá lá embaixo, aquele fazenda lá embaixo. Aqui é a principal, né? Sim. É um verde e amarelo, é isso? Sim. Pega aí no campo número 6 que comprei para nós aí. Seis. Sim.
Alo, bu tarde mi tanı? Ha, iyi yaş, ne gel? Abi ki böyle tüm mesajı jattım ki dedemiz aldı. Ha, okay. Sıpa. Ey. Agora onde é que está o produto? O Weston. Está vazio. Sim. Onde é que eu encho? Número 6, campo número 6. Sim, mas onde é que eu encho aqui o tanque? O pulverizador está vazio. O tanque tá cheio, tá já cheio do herbicida. Boa tarde, Wesley. Bom, fiz o seguinte: pega esse trator que eu deixo aí pra você. Vou eu pegar pulverizador, beleza? Onde é que eu quis comprar a Tani Feijo? Foi? E eu... A quantia voltou ou não? Não. Para, número 6. Daqui é o número 6. Podes mudar de trator. Hã? Podes mudar de trator. Posso mudar de trator? Sim, como tabi, vai lá. Ah, lá para o 6, né? Ah, Sim. ok. Pronto. Já cá estou. Faz uma farming, estou vendo. Ah, tranquilo. Farming aqui com o amigo. Que é no Discord? É o meu amigo Jorge. Fala aí, Jorge, beleza? Boa tarde, disse boa tarde, amigo. Não, tô entendendo o que esse cara quer falar aí. Eu, é português. É português. Portugal, hein? Bora jogar aí junto, Jorge? Isto não Tem que mapa. funciona. Mapa. É O o Ravenport 22. Ravenport 22. Não. Não tem, também não tem produto já, pá. Eu. Também já não tem produto. Até que eu vou abastecer. Continua a pulverizar lá, bem que fica tudo verde, preto. Sim, mas não tem é produto. Não está a aumentar nada. Tá agora lá o fertilizante, cara, no trator. Deixei lá pra você. Não está a deitar nada. Aqui estou, mas ele não deita nada. Estou a clicar aqui. Ele não. Está vazio, pá. Clicar aqui. E o gajo não. Não está a deitar nada. Não. É preciso produto. O trator tá aí embaixo, cara. Liga Eu com estou aqui. B. Liga com B. É, com B, olha. Estou a Sim, ligar e sim. ele não. Não sai nada, olha. Não vai? Não, não sai. Está a 33%, mas não sai nada. Então está quase vazio. Ah, vai pra meio do campo, onde que não tá fertilizado.
Ah, já um minutinho. Aqui já tá? Já tá? Já um minutinho, vou deixar aí o permesso pra você que... Ô, louco. Já tá em 33%. Promover administrador. Isso, já. Agora sim. Agora vai dar certo. E... pra aqui, né? Opa! Não, não tá sem nada, ó. Bom, pega lá na fazenda. Aí eu vou lá. Remember to keep your wits about you. Jorge, onde mora no Portugal? Ela é perto de Iria, Marinha Grande. Tá pertinho de Lisboa, aquele lugar, não? Ah, não. Tá aí a 100 km de Lisboa. 100 km? Ah, de onde é que você mora, não? Não, de Lisboa. E daqui também, de... não, daqui é mais. Aham. Uhum. Que é mais longe. Isto está aqui na loja ou é só? Que é, sim, tem dois tanques lá. Ou três tanques. Lá na quinta, né? É isso. Agora o meu farm ainda está com o seu. É uma treta.
Onde vai? Vem, Tony. Pessoal, eu vou ter que sair, pá. Tenho que sair? Tenho. E agora estou fenema porque eu semana passada fui fazer os exames. Parece que aquilo que não correu muito bem tenho que repetir. Tenho que repetir? Tenho. Tenho que repetir os exames. Tenho que repetir os exames, aham. Eu fiz a semana passada, só que parece que correram mal. Bom, meu amigo. Bom, meu amigo, até mais tarde. Que Deus abençoe. Obrigado que me ajudou agora. Opa, então, qualquer coisa a gente. Estamos aí, ó. Bom. Exames, que é? Rapaz, os exames às pernas, aquela merda é com agulhas. Tomou umas agulhas nas pernas. Tens que levar, é isso? É, tem que levar. Telefone assim para as pessoas, se a pessoa não pudesse. Não pudesse, não. Mas eu é que preciso, né? Sim, mas é. Se dá um caso. Mandaram-me lá estar às 5, só que ainda vou tomar um banho. Bom, galera, agora mais tarde eu vou testar depois. Eu vou testar um pó. Com minha esposa lá, Mapaiá. Se Deus quiser, à noite vamos jogar um farming, beleza? Sim, sim. Bom, abraço pra vocês. Então vá. Vou também. Até mais tarde, ok? Vou também comer algo lá, depois vou continuar a live com a Mapaiá. Bom, até mais tarde, rapaziada. Yeah. Tony, pra você, boa sorte lá no análise. Obrigado. Ah, sem problema. Até mais. Até mais. Um abraço.